Primeiro que é imperdoável o Tarcísio, como vascaíno, ter marcado isso no dia do jogo do Fla-Flu. Mas evidente que foi de propósito. Evidente que foi de propósito. Mas o Chico não acompanha. Então, mas tudo bem, está perdoado. Está perdoado. Né? Temos a grandeza de entender isso. Nos siga. Enfim, não dá para perder a chance da provocação que acompanha há tantos anos. Esse grupo é muito representativo. O que acontece aqui no Circo Voador, e aliás não podia ser em outro lugar, que bom que é no Circo Voador, que bom que é no espaço de resistência, que é no espaço de encontro, de cultura, de tanta coisa importante na história do Rio de Janeiro. Obrigado, Circo Voador, mais uma vez. Mas dizer o seguinte, Chico, Tarcísio, todas... Você está aqui? Ela perguntou isso para mim no lançamento da minha pré-candidatura. Você veio? Né? Ótimo, né? Vim. Então, dizer que eu estou muito feliz com esse momento de coragem, de lançamento dessa pré-candidatura do Chico e do Tarcísio, e não vou perder o tempo aqui, que é curto para cada um, tem muita gente boa para falar, falando da importância da campanha, a importância do Tarcísio e do Chico para o Rio de Janeiro. Isso todo mundo que está aqui já sabe. Né? Todo mundo que está aqui já sabe perfeitamente que não, o Rio não pode perder a oportunidade de o Chico Alencar eleito senador. Isso é muito importante para a história do Rio de Janeiro, para o rumo que o Rio de Janeiro vai ter. Todo mundo sabe que a gente votou muito mal nos últimos anos para o Senado. Né? Votamos mal também para outras coisas, mas para o Senado, vou te contar, é dose. E o Rio de Janeiro vive a maior crise da sua história. Uma crise grave, uma crise que ampliou a desigualdade, uma crise que levou servidor a passar fome, uma crise que ampliou a violência. O mapa da violência que saiu essa semana, Tarcísio, eu tive cuidado de ler o mapa inteiro, é um drama. Nós chegamos no Brasil a 30 homicídios por 100 mil habitantes, isso é 30 vezes mais do que a Europa. É a maior taxa de homicídio da história do Brasil. Então, a gente sabe quem são as vítimas, são jovens. Viu, Guilherme, assim, para você que tem falado muito da desigualdade, ler esse mapa da violência é muito sério. 71% mais chance de uma mulher negra ser assassinada do que uma mulher branca, Talíria. Isso é grave. De cada 10 pessoas mortas, 7 são negros. Se a gente sair para a juventude, Tarcísio, a gente sai de 30 para 100 mil habitantes, que já é um absurdo, vai para 65 homicídios para cada 100 mil habitantes. A juventude masculina vai para 122. É gravíssimo. A gente tem um genocídio em curso, hoje no Brasil, sobre jovem pobre negro. Para interromper essa tragédia, tem que enfrentar a desigualdade e tem que ter um programa que não governe para papéis e governe para pessoas. A gente sabe de que lado a gente está nessa guerra. É muito difícil olhar esse cartaz da Marielle. É muito difícil encontrar, e a gente tem falado muito com o Tuinho, com Marinette, com Luiara, com Mônica, com toda a família, com a Aniele, que não está aqui porque está trabalhando. A gente sabe do quanto essa dor não se resolve em dizer que Marielle vive. A melhor homenagem que a gente pode fazer a Marielle é eleger Tarcísio e Chico para mudar a história do Rio de Janeiro e a gente nunca mais passar por isso. Essa é a grande homenagem que a gente tem que fazer para a Marielle. Não sair da rua um único dia e vencer isso. A minha história com Tarcísio e com Chico é história de afeto, é história de carinho, é história de amor. E por isso a gente está no mesmo partido e por isso a gente disputa a cidade, disputa o Estado e disputa esse país. Eu sou um dos filhos de Francisco. Né? O outro te abandonou, mas... A gente continua junto e eu tenho muito, muito orgulho de dizer para a Marielle, para a memória da Marielle, que a gente muda a história do Rio de Janeiro a partir desse ano, elegendo Chico e Tarcísio para mudar a história do Rio de Janeiro. Parabéns a todas e todos. Parabéns, amigos. Tamo junto.